pode reunir uma tropa aqui! Até o dia 12, tem de apresentar ao general 4 pelotões! Mas o povo deste lugar é tão arredio que eu não consigo nem dormir mais! Ah, é muito difícil agarrar um! Quando a gente consegue, dá um porre no cara, ele assina o papel! Aí ele diz que precisa mijar! A gente desconfia! Quando vai ver, não deu outro! O sujeito, ó, se mandou! Foi neste lugar, sargento, que eu perdi a minha confiança na humanidade. É, tá na cara que há muito tempo aqui não tem guerra, viu? A paz é uma porcaria. Só a guerra traz a ordem. A paz é um desperdício de carne, de gado, de gente. Cada um come o que quer. Ninguém manda em ninguém, ninguém controla nada. Em lugares que não tem guerra há muito tempo, as pessoas não lembram nem do próprio nome. Não sabem quem são. Na guerra, não. Na guerra tudo entra nos eixos. Pois é tudo muito bem contadinho. Pois todos sabem. Sem ordem, não há guerra! Isso é verdade! É, como tudo que é bom, a guerra também tem seus problemas no começo, não é? Mas depois que engata, quando engata, resiste a tudo. No começo as pessoas têm medo da guerra, porque não sabem o que é, não sabem o que se trata, né? Depois o povo treme só de pensar na paz! Okay, uma carroça! Duas mulheres e dois marmanjões! Sargento, faz essa velha parar! Quero ver se recruto mais um! Bom dia, senhor sargento! Quem são vocês? Gente de negócios! Seu capitão, faça o favor! Pare esta tropa, calhe o tambor! Que a mãe coragem traz pros seus pés botas macias, sem chulés. O mundo atola-se no lixo, mas o soldado é um herói. Marcha soldado, mas no capricho, com boas botas o pé não dói. O salvador, um cristão, sempre na fé. Mamãe coragem vem de Adustão. Salsicha, vinho, salame, pão. Mas se a pança está vazia, um tiro causa indigestão. Portanto, come e te enfastia e solta balas, ai, de canhão. Sargento, me chamam de coragem porque uma vez eu atravessei correndo feito uma louca no campo de batalha. Eu estava com 50 pães na carroça, eles já estavam embolorando. Eu não tinha outro jeito, eu estava fugindo da falência. Chega de conversa! Onde estão os documentos? Tá querendo me passar a perna, não é? A senhora sabe muito bem que precisa de licença para vender. Não fale assim comigo e não diga na frente dos meus filhos que eu quero me passar a perna. A minha licença é a honestidade que eu trago escrita na cara. Se o senhor não sabe ler, eu não tenho nada com isto. Mas seu nome? Ana Firling. São todos seus filhos? Sim. Do mesmo pai? Como assim? Oh. Claro que não. Quer dizer que cada um tem um sobrenome diferente, é? Parece que o senhor nunca viu isto. Este é filho de um soldado finlandês. O outro de um pedreiro suíço. E a menina de um alemão. Olha, devo dizer que se trata de uma belíssima família. Pois é, atravessei este mundo com a minha carroça. E agora, senhores oficiais, eu quero comprar uma bonita pistola, um cinto novo. Senhor sargento, o seu está caindo aos pedaços. Que é isso? Eu vou trazer outra coisa. Esses rapazes, por exemplo, peitos robustos, pernas vigorosas. Não pense em se alistar, não. Nada feito, filho meu, não é profício da guerra. É, por que não? A guerra dá lucro. Da glória, e ó, vender botas é negócio de mulher! Vem cá! Vem cá!
Deixa eu ver se você é forte mesmo. Ele é um frangote. Olha firme pra ele e desmonta. Oh, sim, e se desmontar, derruba quem estiver perto, né? Vamos. Deixa meu filho em paz, ele não serve pra você. Já pega a roça. Sou sargento, eu vou dar queixa ao coronel. Ele põe vocês dois no xadrez. A minha filha é noiva do tenente. Mas o que a senhora tem contra o serviço militar? O pai dele não era soldado. Mas ele é um menino. Eu sei o que vocês querem. Arrancá-lo de mim e arrastá-lo pro matadouro. Queixinho, corre! Estão querendo sequestrar seu irmão. E agora? Olha lá, olha lá. Quem tira meu filho daqui, eu acabo com vocês, canalhas. Somos gente de paz. Vendemos presunto e roupa branca. Você alimenta os seus filhos com a guerra e não quer dar nada em troca? Onde já se viu guerra sem soldado? Cala a boca! Diz que você chama coragem, mas que medo todo é esse? Medo. É que eu vejo no senhor um homem marcado. O senhor já está cheirando defunto em férias. Oh, é evidente, viu? Todo mundo diz. Oh, então adivinha o futuro do sargento? Eu não acredito nessas coisas! Presta aqui, seu capacete. Ô, oh, cheiro! Meus filhos, queijinho, Ailes, Catherine. Olha o que vai acontecer com a gente se nós entrarmos na guerra. Pro senhor, eu abro uma exceção, tiro a sorte e graça. Silêncio, concentre-se. Agora, eu desenho aqui uma cruz preta. Olha, cruz preta é a morte. A outra ela deixa em branco, fica de olho, viu? Direitinho. A folha em branco também eu dobro, misturo bem e tire a sua sorte, senhor sargento. Eu não aceito qualquer um, não, viu? Inclusive, eu sou muito exigente. Mas você... Você parece dos bons! Isso é uma topiação! Tirou a cruz preta! Já está perdido! Ei, não se impressione, sargento! Você não vai morrer! Essa mulher está querendo me enganar! O senhor é que se enganou quando quis ser soldado! Agora vamos embora! Cada outro dia tem guerra e eu preciso faturar! Mas esse seu filho bastardo fica! O quê? Ele vai ser soldado! O quê? Mãe! Eu quero ser soldado! Cale a boca, seu diabinho finlandês! O queijinho também quer ser soldado? Ah, é! Isso eu não sabia! Então vou ter que tirar a sorte de vocês três também! Querem abandonar a mãe e se meter na guerra? Pois eu vou consultar a sorte e vocês vão ver que este mundo não é um mar de rosas! Aí, você em primeiro lugar, tire a sua sorte! Uma cruz preta! Claro que com a sua ousadia, se você for soldado, há de morrer. É isso que esse papelzinho quer dizer. Portanto, tenha juízo. Fique com sua mãe. E não seja atrevido demais. Agora é sua vez, queijinho. Tire a sua sorte. Também uma cruz preta. Você também está perdido se não for obediente para sua mãe, como eu te ensinei desde criança. Só assim você se salva. Não seja ingênuo demais. Sargento, não é uma cruz preta? É uma cruz preta? Veja! Eu só não entendo como é que saiu pra mim também! Eu fico sempre na retaguarda, meu Deus! Não deve ser da pensar porque o azar sai dos filhos dela também! Eu já tô prevenido, né, mãe? Agora você, Catherine, que já é uma cruz, mas tem bom coração. Vai, tira a sua sorte. Ih, minha filha, você também tem uma cruz no seu caminho. Deve ser por ser boa demais. E trate de ficar bem quietinha, o que não é difícil, já que você é muda. E não faça barulho, só assim que você se salva. Estão todos avisados, abra o olho, vamos agora pegar nossa carroça e seguir em frente. Vai, sargento, faz alguma coisa! Eu não estou passando bem, me leva pro quartel. E vocês? O sargento quer comprar um cinto. Ah, que maravilha! Senhor sargento, tem cintos baratíssimos, duas moedas. Mas o senhor eu deixo por meia morada. É, mas tem tamanho GG, senhor? Tem tamanho todos os tamanhos. Como ele bebê? Eu tô com o dinheiro do recrutamento. Com dinheiro na mão, um rapaz corajoso como você. Não vai faltar mulher. Vamos! Vamos! E aí, Scott? Já vou! A gente está me pagando. E aliás, uma moeda. Perfeito, eu acho que é outra. Que é isso? Onde é que está o Ailes? Ele foi com o recrutador. Este menino é atrevido demais. Puxou o pai. Vai cumprir o destino da carne. Carne de canhão. Mãe desgraçada que pariu com tanta dor. E o filho vai morrer na flor da idade. Como um cordeiro na boca de um lobo. Vocês dois, peguem a carroça! Vamos seguir viagem! Ei, sim,
Quem da guerra proveito quer tirar? Alguma coisa tem que dar, né? Que nessa altura todas as ratazanas já foram devoradas. 50 moedas por um pato deste tamanho, em pleno estado de sítio, não é nada demais. Mas não somos nós que estamos sitiados, são eles! Também não temos nada para comer. Quer saber uma coisa? Os camponeses estão a sério. É, eles escondem o que tem, isso sim. Coitados, estão morrendo a míngua, estão arruinados. E eu, com este bom pato, vou vender por 40 moedas. Por 40 não, por 30. Mas esse pato não é um pato qualquer. Ele sabia fazer contas de tão inteligente que era. O general vai torcer no seu pescoço se não tiver nada pra botar na mesa, hein? Pera, vou colocar um pedaço de carne de boi pra assar. Você tem um minuto pra resolver. Vai pôr esse boi do ano passado. É do ano passado nada, eu vi boi passando até tarde aí. Ele se te incita. Põe bastante pimenta pra que o general não sinta o cheiro. Você praticou uma ação heróica e fez isso em nome de Deus? Uma guerra santa? Será condecorado assim que a cidade cair? Obrigado, general. Muito obrigado. Muito obrigado. O que quer pro almoço, meu coração? Ah, o quê? Um pedaço de carne. Carne! Eu não tenho quase nada para pôr na mesa, ele me traz um convidado para ficar em casa. Esfomar camponês, abre o apetite. Jesus! É o meu ai! Quem? O meu filho mais velho, Aile. 2 anos que eu não vejo, deve ser muito importante agora, porque é convidado de honra do seu general. E você não tem nada pra botar na mesa. Você viu que ele pediu carne? Eu, se fosse você, ficaria com meu pai. Ô, cozinha! É! Começa, animal! Traz a comida, senão te esfolo! Vai aí, ô, vigarista, vai, me dá esse pato. Não é um pato horrível? Não, horrível é. Ainda mais por esse preço. 40 moedas, quase uma fortuna. 40 não, senhor. Eu disse 100 moedas. 40, 100. Você disse 40. 100, então não tem negócio. Vem cá, ô, merda, por os infernos. A pau leva 100 moedas. Nada é demais pro meu filho. Ai, amigo do seu general. Ah, mas olha, o meu filho, ai, é corajoso e inteligente. Agora tem um outro filho que chama Teijinho. Isso é tapado, mas é honesto. Agora minha filha verdadeira, você não é nada. Não é muda. Agora me conta com mais detalhes. Como foi que passou a pedra nos camponeses e confiscou os 20 bois? Vamos falar nisso. Esses bois vão demorar pra chegar? Não. 1 ou 2 dias no máximo. Simpático da parte do filho fazer os bois só chegar daqui 2 dias. Senão meu pato não valeria nada. Eu soube que os camponeses estavam levando os bois à noite pra esconder no mato. Aí eu fiquei de olho. Fiz meus homens sonharem com carne. Durante 2 dias eu reduzi ainda mais a ração magra deles. Grande tática! Grande tática! Daí o resto nem vale a pena contar. Só que os camponeses eram umas 3 vezes mais numerosos que nós. Estavam armados de coletes de nós. E caíram em cima, matando como os danados. 4 deles me jogaram numa moita, arrancaram a minha espada, gritaram prendas de um jeito que na hora eu pensei que eu fosse morrer. O que você fez? Comecei a rir. A puxar conversa, a pedir
A dizer, não, não, 20 moedas é muito para o boi, eu só dou 15, como se eu fosse pagar, né? Daí, eles ficaram meio bestas, eu me aproveitei, abaixei, peguei minha espada, acabei com todos de uma vez. Necessidade não tem lei. Ah, necessidade não tem lei. Que o capelão acha disso? Bem, ao pé da letra não é uma frase da Bíblia, não é? Mas Nosso Senhor transformou 5 pães em 500 para que ninguém passasse necessidade. E assim ele pôde exigir que cada qual amasse o seu próximo, já que estavam todos de barriga cheia. Hoje em dia a coisa é outra. Inteiramente outra! Inteiramente outra! Você tem o valor de um jovem servo. Precisa ver o rei. Ah, mas eu já vi o rei. Uma vez só de longe. Ele brilhava, nossa. Eu gostaria de ser como ele. Você tem alguma coisa dele? Você tem alguma coisa dele? Posso te ver um soldado assim com a sua coragem? Esses eu trato como se fossem meus filhos. Veja a nossa posição. Ainda nos falta muito. Este general não é um bom general. Por que diz isso? Ele não sabe fazer um bom plano de batalha. Soubesse, precisaria de soldados tão corajosos como soldados comuns, ele resolveria o problema. Onde há muita virtude, desconfie. Alguma coisa não vai bem. Sou capaz de apostar que seu pai foi soldado. Pelo que eu sei, foi um grande soldado, é. E por isso a minha mãe sempre me disse que eu nunca devia imitá-lo. Há até uma canção sobre isso. A canção da mulher e do soldado. Canta pra nós! E essa comida não vem? Faça o punhal, quem cruza este rio vai se dar mal. E a neve lá fora te mata na hora. Disse a esposa ao soldado, mas o soldado agrada até os dentes, escuta os tambores e dispara sorridente, marchando o herói. Invencível, marchou, vai botar na mão. Fui à guerra em todo o sul e norte, e a morte nunca terminou. Vi a morte na frente, vi a morte na frente, nunca vi. Esta guerra.
terra mesquinha. Mas se o rio te tragar, vou ficar tão sozinha. Divirte a esposa ao soldado. Porra, como pesam estas armas? Sua arma o destrói. Afundou-se o herói. De que vale ser tão abnegado? Nada mais. Imagina que o queijinho agora é tesoureiro do segundo regimento. Ah, não. Tesoureiro! Já que ele não pôde ficar comigo, pelo menos não foi pra frente de batalha. Ai, esses pés aqui, como é que estão? Ah, de manhã eu custo tanto a botar as botas. A senhora é mãe dele? Espero que tenha outros filhos assim. Senhor general? Ai, que sorte a mim, hein? A senhora aí sentada me general me elogiar! Não, porque não se rendeu quando os camponeses caíram em cima querendo fazer figadinho de você. Eu sempre te disse pra você se levar a sério, ser prudente e se poupar de tudo, seu diabinho finlandês. Ai. Estão, maior. E não se esqueça que você foi nomeado tesoureiro do regimento por ser honesto e não espertinho como seu irmão. E sobretudo porque é tão ingênuo que jamais passaria pela sua cabeça fugir com o cofre do regimento. Não é verdade? Falando com você. Sim, senhora! Guarde bem a sua cirola. Sim, senhora! Ai, Ivete, Ivete, esta guerra não está indo tão mal assim. Eu acho que vai durar uns 3, 4, 5 anos, talvez. E se eu tiver sorte, eu farei ótimos negócios. Ivete, não beba de manhã com a sua doença. Quem disse que eu estou doente? Isso é uma calúnia. Todos dizem, porque todos são mentirosos. Eu ando desesperada. Todos fogem de mim feito o diabo da cruz, como se eu fosse algum peixe podre. Tudo por causa dessas mentiras. E eu consertando esse chapéu pra quê? É por isso que eu bebo de manhã. Antes eu não bebia que faz pé de galinha. Mas agora pra mim tanto faz. No segundo regimento eu já fui com todos. É, eu devia ter ficado em casa quando meu primeiro homem me traiu. O orgulho não é pra pessoas como nós, não. A gente tem que aprender a engolir tudo. Se não, vai por água abaixo. Já sei. Vai falar de novo do seu Peter na frente da minha filha inocente. Eu preciso falar para me sentir melhor. Ah,
que eu era quando vi o furioso inimigo nos invadir, empunhando suas armas, as deitou, porém no chão sorriu assim tão docemente. Não se meta com soldados nem com homens que não usam farda. Minha filha, você é uma empregadinha deles. E fique feliz por ser muda e não poder falar demais. Essa é a verdade. O cozinheiro, o capelão, a que deu a honra dessa visita. Bem, mãe Coragem, eu trago um recado do seu filho Ayrton. Ah. Bem, o cozinheiro quis vir porque gostou da senhora. Que isso? Eu apenas estava louco para tomar um pouco de ar fresco. Tome o ar fresco que quiser, contanto que se passe com decência, senão já sei muito bem o que fazer com o senhor. Opa! O que, meu filho aí quer? Bem, o recado é por bom dele, tesoureiro. Mas eu já sei, claro, que é dinheiro. Dinheiro eu não tenho. Vai dizer para ele não bancar o espertinho com a própria família. Mas o menino vai partir com o regimento, quem sabe para a morte! Filha, esta boca para lá. Já vai desembolsar o dinheirinho para ele. Já vai ter remorsos um dia, hein? Ele dá o que tem. A pedido, velho. É, vocês mulheres são muito duras, mas depois se arrependem, né? Olha aqui, ó. Copo de aguardente não me dá. Depois, quando eu estiver morto, enterrado, não adianta voltar atrás, hein, Renato? Morto, enterrado. O senhor está na flor da idade. Na flor. É muito interessante, seu cozinheiro, só que morrer na guerra não é um azar. É uma glória. Hã? É uma glória. Esqueça, aqui não é uma guerra qualquer, não. É uma guerra santa, onde lutamos em defesa da fé. É uma guerra abençoada por Deus. Mas que Deus! Uma guerra que tem explosões, carnificina, roubo, mulheres estupradas, mas querem me convencer que é uma guerra diferente das outras guerras só porque é santa. Ah, francamente. Agora, o senhor concorda que é uma guerra que também dá sede? Olha, não queria que ele viesse, viu? Só trouxe me disse que está apaixonado pela senhora. Mas que é isso? Vive sonhando consigo, falou! Nada disso, eu... Não. Eu apenas queria tomar uma aguardente servida por uma bonita mão. Essa é melhor aí. Que eu dê logo esta aguardente antes que o senhor me faça propostas indecentes. Vamos lá, isso me arrependa. Só um, hein? Só um. E quem é essa fofura? Essa coisinha sedutora? Fofura? A mocinha. Coisinha, é minha filha. E é uma moça honrada. Seu capelão, o senhor... religioso, fazendo assédio sexual. Espiritual, por favor.
Eu tenho, mas que vergonha! Que tal? Eu tô com pó de arroz demais? Não, pra mim tá tudo bom. E os sapatos vermelhos? Onde estão os meus sapatos vermelhos? Você viu? Alguém viu meus sapatos vermelhos por aí? Que isso, Regino? O cofre do regimento! Joga isso fora, os inimigos estão chegando! Você já não é mais tesoureiro do regimento! Vai jogar isso fora! Mas eles entregaram o cofre pra mim, moço! Onde é que você botou o cofre? Escondi na carroça. Na minha carroça! Mas que imbecil! Que estupidez! Você vai virar as costas! O que você quer? Que eles embarquem nós todos aí? Tá bom, não escondo o cofre em todo lugar, eu fujo com ele! Não dá mais tempo! Cala a boca! Deixa essa bandeira aqui! Tem que tirar essa bandeira aqui e botar uma bandeira católica! É verdade! Eu tinha me esquecido disso! Faça isso depressa! Por favor, amor! Eles estão chegando! É um ataque! Dessa vez não tem escapatória! Olha aí! Meninos do meio da desgraça! Vai devolver essa criança pra mãe! Vai devolver essa criança pra mãe! É só ver uma criança que ela carrega! Tá com uma desajuizada! Vem, mãe! Aqui sentado feito um idiota, e o sargento que sempre me tratou tão bem deve estar se perguntando onde foi que o queijinho se meteu com o dinheiro da tropa do cofre. Fique feliz por eles estarem atrás de você. Estamos todos na mão de Deus. Não, não estamos tão perdidos assim, não. Se fosse o queijinho, tudo seria mais fácil. Mas eu vou dar um jeito. Toma. Não estou com fome. Como é que o sargento vai pagar os soldados? Quando há fuga, não há pagamento. Como não, mãe? É um direito que eles têm. Queijinho, você me assusta. Eu ensinei você a ser honesto, já que esperto você não é. Mas tu tem um limite. Eu vou agora com o cabelão comprar carne e uma bandeira católica. Ainda bem que eles me dão licença para continuar meu negócio. A um comerciante não se pergunta a crença religiosa. Só se pergunta o preço. E uma calça protestante é igualzinho uma calça católica. Esquerda do mesmo jeito. Essa é a verdade. Desse jeito assim, para o cofre. Até agora nós não fomos descobertos, até quando? Posso levar o cofre para longe daqui já! Mas é perigoso, tá bom? Se alguém te visse, tá sendo informante por aí? Ainda ontem, quando fui fazer as minhas necessidades assim, atrás da moita, né? Me saiu de dentro da moita. Levei um baita susto, travou tudo ali. Eu acho que às vezes a gente gostaria até de cheirar o que a gente caga para saber se ele é protestante ou não, sabia? Ah, o informante é caônico, viu? Usa um tapa-olho assim. O que significa isso, sua desavergonhada? Os sapatos vermelhos daquela tal Ivete. Sulucidou a sangue frio, sua Babilônia! Isso por quê? Porque o senhor foi enfiar na cabeça dela que é uma moça sedutora. Que a outra se rebaixe por dinheiro, a gente ainda compreende. Mas você quer andar de graça, por divertimento. Eu já disse e repito, não se meta com soldados, minha filha. Esquerda é paz para conseguir o homem certo. Mas esperem com elegância. É, mas não acho que ela seja assim tão elegante. É sim, elegante. Não, o que é isso? Ah, elegante. É você deixa o cofre onde ele está, entendeu? Tome conta da sua irmã que ela precisa. Tá bom? Eu já volto logo, hein? Juízo. Vocês acabam me botando debaixo da terra. Esses filhos, quando nos matam, nos esfolam. Essa é a verdade, senhor Camelo. Preciso levar o cofre para longe daqui.
E já descobri um bom esconderijo. Cara, vai buscar alguma coisa pra beber, vai. Vai, menina, que eu tô com sede. Escondo o cofre num buraco na beira do rio até que eu possa tirá-lo de lá. Talvez essa noite ainda, antes que clareie o dia. Daí eu carrego o cofre pro regimento. O sargento vai arregalar os olhos. Queijinho, mas que surpresa! Eu lhe confio o cofre, você o traz de volta! É isso que ele vai dizer. Menina, viu por aqui um rapaz do segundo regimento? Cátia, o que foi? Viu alguma coisa? Onde? Na carroça? O cofre! Cátia, escuta, escuta! Eu volto logo, espera aqui! Mas o que é isso? Mas Catherine, o que é isso? Você tá nervosa? O que foi que aconteceu? Uma coisa de cada vez. Sua mãe entende. Queijinho! Onde é que tá o queijinho? Queijinho! O queijinho estava lá, saiu com o cofre. E foi embora com o cofre. Aquele bastardo, aquele cão, engarrando a orelha dele. E você não fique ganhando feito uma cadela. Fale com calma que sua mãe entende. Vai, calma. Fale com calma. Vai. Lá tinha um homem que ficou coçando o olho. Não, pera, pera, é o caolho? O caolho, isso é o caolho? Então é informante, mãe Coragem. O Quixinho foi preso. Estamos perdidos. Vamos iniciar a bandeira católica. Catherine, você não teve culpa nenhuma, minha filha. Você é muda. Vamos católicos, haja aqui e em todo lugar. Me larga! Me larga! Eu sou inocente! Helena, me larga! Vocês conhecem? Quem? Nós? De onde? Eu não conheço essa gente, não sei quem são. Eu almocei aqui, ainda por cima a comida estava salgada. Quem são vocês? Gente de paz. É verdade. Ele almoçou aqui, lembra? Foi. Até achou que a comida estava salgada. Quer dizer que a senhora não conhece esse moço? Claro que não, eu tenho cara de quem conhece todo mundo. É, ele comeu aqui, mas não falou nada, mas é boa pessoa, sim. Quem é esse senhor? É meu ajudante. Nós deveríamos dar um pouco de bebida para vocês. Está um calor. Não bebemos em serviço, minha senhora. Você carregava alguma coisa nas mãos que escondeu na beira do rio. Tem certeza que foi ele? Devem estar me confundindo com outro. Eu vi um sujeito fugindo daqui, mas não era eu, não. É verdade, isso é muito comum. É muito comum confusão assim, uma pessoa pela outra. Ele tem até uma cara de honesto. Estamos à procura do cofre do segundo regimento. Escreveram pra gente quem ficou com ele. Foi você, rapaz! Não, não foi, não! Você não vai fugir enquanto não der esse cofre! Onde é que está? Mas se fosse ele, ele diria. Ele não é tão estúpido assim, não é verdade? Se fosse você, você não diria? Estou com o cofre. Mas é porque o sargento quer te dar uma chance. Mas eu não tenho cofre nenhum! Vem com a gente, então. Eu quero ver. Pode levar. Me larga! Me larga! Me larga! O negócio é dinheiro. Com o sargento a gente pode se entender. Só não podemos revelar quem é o queijinho, senão a gente vira cúmplice. Ivete pode ser a solução. Acabo de encontrar com ela no caminho. Ela pescou um coronel. Está tentando convencer um homem a abrir um negócio para ela. Quem sabe ela fica com a minha carroça. Mas a senhora está querendo vender mesmo? Claro! Senão como é que eu vou conseguir o dinheiro pro sargento? Sim, mas vai viver do quê? Me falou do diabo, olha aí, aparece o rabo. Querida, que bom voltar a vê-la. Este é um grande amigo. Orienta meus negócios. Não vai passando, senhor coronel? Igualmente! Ouvi dizer que a senhora, devido às circunstâncias, quer vender sua carroça. Talvez me interesse. Vender não, hipotecar. Calma. Outra carroça não se encontra assim tão facilmente em tempos de guerra. Hipotecar só? Eu pensei que quisesse vender. Sendo assim, não me interessa. Qual é a sua opinião, meu bem? É qual a sua, meu bem? Pensei que a senhora precisasse de dinheiro. Preciso de dinheiro, mas a carroça é o nosso sustento. Vou hipotecar por 250 moedas. Você me aconselha a ficar com a carroça hipotecada? Eu aconselho! Meu amigo me deu um bom conselho.
prepare um recibo por escrito, garantindo que a carroça é minha, com todos os pertences, durante 2 semanas por 250 moedas. Eu vou dar uma olhada nas mercadorias e depois eu trago o seu dinheiro. Me espera do aqui do pavimento, meu bem. Vai, meu bem, vai que eu vou depois. Vai! Eu vou dar uma olhada nas mercadorias. Ivete, não temos tempo. Você ficou de falar com o sargento sobre o queijinho. Eu soube que dentro de 1 hora vou levar a corte marcial. Nem um pio sobre a origem desse dinheiro. Senão, nós seremos cúmplices. Porque vamos proteger o queijinho, entendeu? Eu entendi. Mas eu pedi pro Caolho ir lá. Ele deve ter ido. Mas com certeza. Você também para conferir. Olha, eu não acho necessário dar 250 moedas de uma vez só. Hein? 120 já tá muito bom. Por quê? O dinheiro é seu, isso é comigo. Vai pechinchar? Tem uma vida em jogo. Eu não queria me meter, mas... Nós vamos viver do quê? A senhora tem uma filha para criar, praticamente inválida, para carregar nas costas, pobrezinha. Olha lá. Ô, asno. É. Estou contando com o dinheiro do cofre. E acha que a Ivete vai sair bem? Claro, é do interesse dela negociar bem o suborno, senão ela fica sem a carroça. Claro. Nem passa pela cabeça dela que eu tô contando com o dinheiro do cofre para resgatar a carroça, entendeu agora? Claro, sim. Então mexa-se. Não fique aí como Jesus no Horto das Oliveiras. Vai lavar os copos. E você, Catri, limpe os talheres. Eu acho que vão soltar o meu queijinho. Daí, ele me traz o cofre. Graças a Deus eles são corruptos. A corrupção dos homens é a única chance do inocente se safar de uma condenação. Eles querem 250 moedas e tem que ser já. Queijinho foi torturado. Confessou que estava com o cofre. Jogou ele no rio quando sentiu que estava sendo seguido e lá se foi o cofre. Quer que eu vá buscar o dinheiro do meu coronel? Mas foi torturado. O cofre sumiu. Então como é que eu vou conseguir dinheiro para resgatar a carroça? Ah, então era com isso que você estava contando? Com o dinheiro do cofre para resgatar sua carroça? Era, claro! Pois não deu certo. Agora você escolhe. Ou o queijinho ou a carroça. Mas 250 moedas é muito. Você deveria ter pechinchado. Eu tenho que ficar com o dinheiro, senão qualquer vagabundo me joga dentro do fosso. Vai lá e diz. 120 moedas. Vai! Assim mesmo ficar sem a carroça. Eles não vão aceitar. Não é melhor você dar essas 250 moedas de uma vez? Tudo eu não posso dar! Há 30 anos eu me lasco! Esta aí já está com 25 anos e ainda não arrumou um homem que é sustente. Vai lá! E diz que são 120 moedas ou nada! Vai! A senhora quem sabe? Preste atenção no serviço. Não vá quebrar os copos. Eles já não são nossos. O queijinho vai voltar. Você não vai ficar sem seu irmão. Se for necessário, eu dou 250 moedas. Vou ficar sem nada. Mas posso recomeçar. Sempre se dá um jeito. Deus estará certo por minhas portas. Eles não aceitam. Eu avisei a senhora. Corre, disse eu dou. Vai! Eu dou 250 moedas! Bom negócio. Pode ficar com a sua carroça. Ele ganhou 11 pares. Mas nada. A senhora não merece que eu lhe dê a mínima importância. Se quer saber, eles não acreditam que o cofre esteja no fundo do rio. Desconfiam que esteja aqui. E além do mais, que a senhora tinha ligações com ele. Já vão trazer o corpo. Pois acreditam que a senhora vai se trair quando olhar para o morto.
Quer que eu leve Catherine para longe? Ela sabe. Vá buscá-la. É alguém de quem nem nome sabemos. Mas é preciso ficar registrado para que tudo continue em ordem. Ele fez uma refeição aqui com a senhora. Dá uma olhada. Vê se reconhece. Sabe quem é? Pode levar. Joguem na vala comum. Ninguém sabe mesmo quem ele é. Eu vou contar uma historinha para vocês.
canção da grande capitulação. Quando moça, eu pensava sempre assim, o verão da juventude nunca vai ter fim. De nariz em pé, enfrentava qualquer homem ou mulher, e desde cedo ninguém apontou Pedro ou nem de Pedro. Além do que, eu sou muito especial, cheio de talentos e carnes, a cabeça recheada de ideias. Eu traço meu destino e acima de mim só as nuvens. Mas o tempo é um blackboard, sempre agradar, quase de marchar. Faço certo, esperto do passo, não sai, às vezes para, às vezes vai vir, quanto tempo te faz. Resta rezar pra Deus te abençoar, mas Deus está tão longe. Então vieram os anos, não foi fácil aprender a dizer sim, sorrindo, e não ter como beber. Daí vieram os filhos no colo, agarrados à minha saia, implorando para que eu lhes desse uma coisa que eu não tinha para dar: comida. Mas o chefe me comia, rabava mesmo assim, e me dizia: é assim que gostas? Desculpe dar as costas. Tudo bem. É uma aposta. Mas que fazer? Sabe fazer um par em pé? É sempre bom ter uns trocadinhos na mão, não é verdade? É ou não? É. O dinheiro é energia. O dinheiro dá tesão. Mas o tempo é um blackboard, sempre agrasnar. Aprende a marchar, velho trago. Trago levanta e cai, às vezes para, às vezes vai vir, o que o tempo te faz. Resta reza pra Deus te abençoar, mas Deus está tão longe. Eu vi tanta gente pra pegar as estrelas fulgurantes, sem alcançar. Que belos tombos. Mas deixaram passo, deu um passo além das pernas, e tanto se mexeu nestas matas, nestes mares e no céu. Afinal, não se leve tão a sério. Sorria. Você está na Bahia. E zero é um bom começo. E um também. Ah, o tempo é um corpo, sempre arrasar, todos marchando. O tempo te faz, desvia não. Olha o vendaval, te arrasta pro caos, lá no sal. E o caos não está tão longe. Mas há uma ordem oculta no caos. Mudei de ideia. Não vou mais dar parte. Bonitão.
Vou comprar a garrafa! Que bagunça é essa aqui? Ganharam a batalha e estão sem dinheiro para bebida? Sem dinheiro não tem bebida! Não tem! É, não quero saber! A gente quer bebida! Não tenho culpa se a gente chegou tarde pra porra do saco! Deixa esse casaco aqui! Que é roubado mesmo! Pode ficar com isso aí, ô, velho escroto! Você é o viado nazareno! Olá! O cortejo fúnebre já está a caminho. Ah, coitado do general. Dizem que ele morreu por azar. Ah, é? É, baixou um nevoeiro, o cavalo perdeu a direção, entrou no campo de batalha e ele levou um tiro. Agora vocês soldados têm que ter vergonha na cara. Queriam ir ao enterro do general. É, não deveriam ter pago o pessoal antes do enterro. Agora tá todo mundo bebendo, olha aí, em vez de acompanhar o funeral. Ué, eu ouvi dizer que teve até motim no regimento porque ele não pagou ninguém. É. Dizendo que como se tratava de uma guerra santa, todos deveriam trabalhar de graça. E você também não devia ter ido, não? É, não fui por causa da chuva. Ah, sei. Não quis molhar a farda, né? É. Sabe o que estão dizendo? É. Que vão dar 3 tiros de canhão quando ele baixar a cova. Pra quê? Pra animar o enterro. Agora, tem uma coisa que vocês não sabem. Adivinha quantos cintos de couro o general tinha? Adivinha? Uns 4. 4? 17! Olha lá, olha lá, agora estão desfilando diante do ilustre defunto. Eu tenho pena dos imperadores e dos generais, coitados. Pensam que são extraordinários, que vão ter estátuas na praça e tudo mais. Nada disso acontece, porque os grandes dependem dos pequenos. E o povo não está nem aí. É, tem toda a razão, com exceção aos soldados, viu? Esses fazem o que podem. Agora, senhor Cabelão, diz uma coisa. O senhor acredita que a guerra vai acabar? Ah, por quê? Só porque o general morreu? Vai. Não seja tão infantil. Há dúzias de generais iguaizinhos a ele. Herói que não falta. É que eu estou precisando comprar mercadorias novas antes que o preço caia. Mas a verdade é que se a guerra acabar, eu perco tudo. Mas não tem sinal de que a guerra vai acabar, meu coração. Tem certeza? Pensa bem. O que, é que pode ser contra a guerra? Pois é, do jeito que essa guerra é, o que mantém um homem em pé não é beijo de mulher, nem é um prato de filé. Só nossa bendita fé faz dele um vencedor. Erguendo as mãos aos céus, clama ao Criador: deixa eu viver pra eu poder lutar, pra eu poder matar. Pois é, de Deus, mas nunca reze pela paz, só a guerra satisfaz nossa fome tão voraz. Não vacile nem jamais, pare para olhar para trás e ver o que arrasou. Erguendo as mãos aos céus, clama ao Criador para não acabar. Pois a guerra é um bem, todos dizem amém. Pois é, em nome de Deus. E a ciência é quem dá toda a nuência. Diz que a guerra é providência e que a morte é consequência. Morre o fraco, paciência. Vive o forte na inocência. Não sabe a quem matou. Erguendo as mãos aos céus, clama ao Criador. Pense, ó meu Deus, ó meu Redentor. Quem atirou fui eu, mas quem matou foi o Senhor. Sou inocente, eu juro, eu só faço o furo. Mas quem mata é o Senhor. Quando virá? Eu bem que gostaria de voltar pra casa. Ah, gostaria. E o que será feito dos buracos depois que o queijo for todo comido, hein? Se pode viver muito tempo sem paz? É, se pode. A guerra também tem seus momentos pacíficos, você pensa.
Na guerra você pode, por exemplo, dar uma cargada bem tranquila. Pode. Pode tomar uma cervejinha entre uma batalha e outra. É? E quem vai impedir você de procriar no meio da maior carnificina? É? Atrás de uma moita, de um paiol. A guerra tem solução para tudo. Portanto, não vai terminar jamais. Pronto, o senhor acaba de me convencer, senhor capelão. Então. A guerra não vai terminar jamais. Então. Agora vou comprar minhas mercadorias. Ela só pensa na paz. Sabe por quê? Eu disse pra ela que quando chegar a paz, ela vai arrumar um homem. Ah, tá. Sabe quando? Ah. Dia de São Nunca. É, ó. Agora olha aqui, ó. Ah, pode pagar. Vai, vem. Vai, sobe. Sobe daqui. Tenha juízo, minha filha. A guerra ainda vai continuar e nós vamos ainda conseguir bons lucros com a guerra. Agora você vai até a cidade. Vai buscar a encomenda. Tá tudo combinado. Traz logo. Venha logo, juízo, hein, bom? Caramba, deixa sua filha sozinha assim pra cidade, hein? E se um soldado ataca? Ela não é bonita a ponto de estragar a carreira de um soldado. É, minha coragem. Eu admiro seu jeito de tocar os negócios. E sempre em frente. Agora entendo que... O povo lhe deu apelido de coragem. É, quem é pobre precisa ter coragem, senão tá perdido. É. E o senhor, hein? Não gostaria de rachar um pouco de lenha? Vai lá. Coragem, eu sou um pastor de almas, não um lenhador, né? Alma eu não tenho, mas lenha me faz falta. Que cachimbo é esse, hein? Ué, um cachimbo como outro qualquer. Não, não é um cachimbo como outro qualquer, não. É um cachimbo bastante conhecido. Será? É o cachimbo do cozinheiro do regimento, não é? Você sabe por que que pergunta? Porque eu não sabia, se você sabia, o cachimbo estava fumando, né? Se ele tivesse metido a mão nos seus jacarecos e tirado esse aí por acaso. Jacarecos? E se isso tivesse acontecido? Mas nada aconteceu! A senhora sabe muito bem o cachimbo que está fumando, não é? E se for verdade? Com coragem. Só fazendo assim, uma coisa. Eu não gosto desse homem, hein? Imagina, um homem tão simpático. Ah, simpático. É isso que ela se chama de simpático. Pois pra mim é o Don Juan, isso sim. E ela bebe esse cachimbo, se não acredita em mim. Ele fala muito do caráter desse homem, pode ver aí, ó. Cachimbo como outro qualquer, só que foi usado. Não, senhor, tá tudo mordido. É o cachimbo do homem violento, minha coragem. Pode se ver que ele é violento. Ele é violento. Vai rachar lenha, seu capelão. Eu não tenho prática como lenhador. O meu ofício é de pastor de almas, meu coragem. Os meus dotes são muito mal aproveitados aqui, em trabalhos braçais. A senhora não vê? Deus que me distingue com o dom da palavra, meu coragem. Se eu fizesse um sermão aqui, a senhora ficaria sem enxergar, sem ouvir mais nada, tenho certeza. Seria de mim. A outra já é muda, eu ia ficar cega e surda. Que família, hein? Senhora, hein? Essas suas palavras secas escondem um temperamento ardente, não é? Um vulcão adormecido. Também não sei, não. Necessita de calor, não é? Nossa tenda há de ter calor se tiver lenha suficiente. E se nós tentássemos um pouco mais as nossas relações? Claro, seu capelão. As relações já são estreitas. Eu faço a comida que o senhor come e o senhor de vez em quando trabalha um pouquinho para mim. Aliás, o que deveria estar fazendo agora? A senhora sabe o que quer dizer com relações estreitas, né? Comer, rachar lenha não são relações temporárias, por favor. Abra seu coração, meu estupidinho! Tira esse machado aqui, senhor, você vai cortar as nossas relações. Em vez de estreitá-las. Não fala brincadeira, meu coragem. Por favor, eu sou um homem sério. Eu pensei muito antes de falar de tudo que eu estou falando de fazer tudo o que eu tô fazendo. O que é isso? Me larga, eu não tenho tempo pra essas intimidades. Vai rachar o demônio. Demônio, seu demônio, seu demônio. Sai desse corpo, demônio. Sai desse corpo, demônio. O que é isso? Olha aí, ela tá sangrando. Vai buscar ataduras. O que foi que aconteceu, minha filha? Conta pra mamãe. O que foi? Você foi assaltada. Eu não devia ter deixado você ir. Coitadinha, olha isso, ó. Dentro de 3 semanas você já tá boa. Eu vou buscar uma coisinha que eu guardei pra você. Você vai adorar. Você sempre quis. Olha, os sapatos vermelhos daquela tal Ivete. Agora são seus. Eu guardei todo este tempo, filhinha. Você sempre quis, não é? Calça os sapatinhos, meu bem. Calça. Calça os sapatinhos, meu bem. Calça alguma vez.
Espera, não fica o rosto deformado. Vai ficar assim, com uma cicatriz em cima do olho. Agora não adianta muito esperar pela paz. Olha aí. Não deixou que roubasse em coisa alguma. Eu às vezes penso, será que se passa na cabeça de minha filha? Uma vez, ela passou uma noite fora. Só uma vez, nesses anos todos. Voltou no dia seguinte, igual antes. Só que com mais vontade de trabalhar ainda. Eu nunca descobri o que foi que se passou naquela noite. Ó, a guerra é isso. Uma bonita fonte de renda. Esse que minha filha quase perdeu o olho. Vai ficar mais estragada. Não vai conseguir um homem. Ela que gosta tanto de crianças. Beijinho. Nunca mais vou ver. E Arlith, só Deus sabe onde está. Eu às vezes me vejo atravessando o inferno com a minha carroça, vendendo hóstias às almas penadas. Maldita seja a guerra! Ele saiu antes de mim e disse que vinha ver a senhora. Mas então ele já está chegando, Catherine! O Arlith está chegando, minha filha. Dê um copo de aguardente para o cozinheiro. Venha, sai da carroça. Ela está envergonhada. Envergonhada porque está com uma cicatriz em cima do olho, coitada. Pois é, a guerra. É, o senhor me encontrou num mau momento, senhor cozinheiro. Eu estou arruinada. É? Mas que falta de sorte, amiga. Pois é. A paz me deixa de pescoço quebrado. E além do mais, fui dar ouvidos ao capelão que me disse que a guerra não ia acabar. E eu comprei uma porção de mercadorias, agora só me resta empilhar tudo e sentar em cima. Mas como é que a senhora foi dar ouvidos a esse capelão? Olha, se eu pudesse, eu teria vindo avisar a senhora antes, viu? Mas esses católicos aí não deixaram. Esse capelão é um parasita. Por acaso é ele que manda aqui agora? Imagina! Ele me lava aí uns copos e me ajuda a puxar a carroça. É, não é um homem sério. E o senhor? É um homem sério? Se não sou sério, não sei o que sou. Seu cozinheiro, ser sério não quer dizer nada. Eu só tive um homem que se dizia sério nesta vida. Sabe o que ele fazia?
Na primavera saía correndo e ia vender os cobertores das crianças, escondido, de tão sério que era. Mandei este homem andar. É, a senhora tem pena nas vendas. Eu gosto de ser. Não me diga que o senhor vem sonhando com os pelos das minhas ventas. Pois é, pior que estou. E sabe como é que é? Agora os sinos estão tocando aí pela paz, né? Nós estamos sozinhos. Né? É. Quem sabe mais uma aguardente que sua senhora sabe servir e que é famosa, hein? Não me fale em paz numa hora dessas. Se os soldados não ganharem nenhum dinheiro, o que que eu faço com a minha aguardente famosa? É verdade. E o senhor? Ganhou algum dinheirinho, seu cozinheiro? Não. Por isso debandei. Falei, eu vou embora, vou ver meus amigos. Quer dizer que o senhor está sem um tostão furado. Eu gostaria muito de dar meu negócio, sabe, Madame Firmin? Ah, eu não deixo mais graça cozinhar para os outros. Eu nem não tenho que cozinhar. Olha, porque o bom mesmo, Madame Firmin, é ir para frente de batalha. Mas depois que essa barra se instalou aí, né? É. E esse outro também? Ainda tá bom, hein? Só uns dois ou três furinhos de traça, mas tá bom, hein? Escuta aqui! Eu tenho umas contas para acertar com o senhor. Como é que o senhor foi dar conselhos a esta senhora para comprar coisas sem necessidade? Claro, e eu gostaria de saber o que o senhor tem a ver com isso. Onde você me meteu o bedelho no negócio dos outros? Quem é que está metendo o bedelho aqui, eu quero saber? Eu não sabia que você era tão amiga desse senhor e tinha que dar satisfações a ele. Ele está falando o que ele acha. Agora o senhor há de convir que a sua santa guerra foi um fiasco. Eu não acredito, mãe Coragem, você falando desse jeito. É. Logo você que é uma hiena dos campos de batalha. Que eu sou? Mexeu com ela, mexeu comigo! Mas eu não estou falando com o senhor, viu? E sei muito bem das suas intenções. Mas quando vejo você recebendo a paz com as pontas dos dedos, como se fosse assim um pedaço de pano podre, eu vejo que você não quer a paz, e sim a guerra. Porque lhe dá lucros, não é? Agora lembre-se, quando for comer com o diabo, leve uma colher de carne. Não admito que fale mal da guerra. Dizem que a guerra acaba com os fracos. Mas a verdade é que os fracos já estão mais do que acabados na paz também. Verdade. Saiba, senhor capelão, que as nossas relações estão cortadas! Mas por quê? Só por causa de meia dúzia de mulambos que tem nessa carroça aí? Mulambos? Minhas mercadorias não são mulambos! Não somos. Eu vivo delas e o senhor também vivia delas até agora! Portanto, vivia da guerra, então! Ah. Olha, o senhor, como um homem experiente, deveria saber que ninguém dá conselhos a ninguém! Olha, o melhor que você tem que fazer agora é vender logo as mercadorias, viu? E vai vendendo antes que os preços são por água abaixo. É mesmo, é verdade. Ah, é verdade. Só porque foi o cozinheiro que falou, por não é? Por que você fala sempre tudo ao contrário? Vou sim, vou ao mercado. Vou tentar vender as mercadorias antes que os preços caiam. Isso. Conselheiro. Isso, isso. Vai vendendo. Vai vendendo. Isso, isso. Vai vendendo. Vai. E vai lá, vai. Vai. E aí, seu capelão? 1-0 pra mim, né? Sabe o que sempre me faltou? Presença de espírito. Mas comigo o senhor não pode concorrer, não. Uma briga de galos não condiz com a sua vestimenta. Se não fechar essa boca, eu te mato, hein? Se o senhor não tivesse se tornado um sem-vergonha, bem que agora com essa paz aí, o senhor arranjaria outra paróquia. Porque de cozinheiros ninguém precisa, não tem o que cozinhar. Agora, a fé não muda, não é? Continua agora e sempre, não é? Aqui, seu Peter, só vou dizer uma coisa ao senhor. Só uma coisa. Não me venha tirar desse lugar, hã? Depois que me tornei um canalha, sem vergonha, eu melhorei muito como pessoa. Ah, é. Eu já nem sei mais fazer sermão, te juro. Já nem sei mais fazer uma porra de um sermãozinho com aquele merda. Olá, pessoal! Isso aqui não é da mãe Coragem? Sim, com quem temos o prazer? Sou a Coronela von Starkenberg. Ah, mãe Coragem! A Coronela Starkenberg quer falar consigo. Já vou! Sou eu, Ivete, querida! Ivete? Quanto tempo, Ivete! E vê como você está passando! Peter? Ivete? O que trouxe você aqui? A carroça! Pera. Vocês se conhecem, é? E são íntimos? Eu posso dizer que sim! Você está muito mais gordo! Bom, digamos que o tempo também não caminhou a seu favor, né? Mas que desplante! Até que enfim eu encontrei você, hein, seu malandrão? Bem podia dizer o que eu penso de você! Diz, mas espera muito coragem chegar! Fala aí! Ivete! Coragem! Mas há quanto tempo? Mas como você está bonita, minha filha! Eu estou de luto! Luto? O coronel, meu marido, morreu faz uns 2 anos! Qual? Aquele que quase comprou minha carroça? Não, imagine! O irmão mais
velho dele. O mais velho ainda? É, sou mesmo. Sei, sei. Mas você não está nada mal, né, minha filha? Ah, houve altos e baixos, mas parou quando eu estava no ar. Eita, só vai ficar na lona, vai. A coronela não ia dizer que pensa de senhora, meu coragem. Olha o que você fala, hein? Ele é meu amigo, hein, Vertinho? Esse é o tal Peter Cachimbo. Que me deixou maluca de tanto beber. Peter Cachimbo? Aquele que você bebeu aquele dia de manhã ficou até doente. Doente, isso mesmo. Aquele que as mocinhas ficavam malucas por ele. Peter. Eu fiquei com o cachimbo dele. É, inclusive tirava umas baforadas de vez em quando, né? Ah, mas que sorte a sua de estar aqui para prevenir. Este aí é o pior de todos. É. Perdi a conta de quantas ele atirou na desgraça. Ah, isso não é verdade, vai coragem. E eu que gostava tanto desse homem. Mas ele já tinha outra. Uma moreninha das pernas tortas. Das perninhas tortas? Isso mesmo. Pernas tortas. Que ele também atirou na Rua da Amargura, é claro. É, mas parece que pra você eu abri oportunidade, né, vagabunda? Cala essa boca, seu monte de lixo. E a senhora, tome cuidado. É desses que continuam perigosos mesmo na decadência. Ivete, eu tenho que ir até o mercado para vender minhas mercadorias antes que os preços caiam. E como você é muito bem relacionada, isso lá, é verdade. Para me ajudar, vamos lá. Peter Cachimbo, eu ainda vou estragar os seus planos, querido. Mas não perde tempo com isso, que bobagem. Patrícia, dê uma bebida no ar e já fique chegado. Esses homens não merecem. Eu gostaria de propor como sermão dessa manhã algo sobre aquele antigo ditado que diz: quem ri por último ri melhor. Logo o senhor que odiava minhas piadas, né? É. Tô sem sorte. Tá sem sorte. Eu vim aqui atrás de um pouco de comida e agora tem duas falando mal de mim. Bom, eu vou embora antes que elas vão. Faça isso, por favor. Seu capelão! Eu tô com a paz por aqui, ó. A raça humana tem mesmo que passar pelo fogo e pela espada, porque vive em pecado desde o dia em que nasce. Ah, como eu gostaria de estar em guerra uma hora dessa. Sabe, assando aquele pato gordo pro meu general, com aquele molho de mostarda, com aquelas rodelas de cenoura. É, repolho roxo, né? Pato é bom com repolho roxo. Não, ele gostava de cenoura. É, não entendia nada de cozinha, pobrezinho. É, mas bem que o senhor comia satisfeito, né? Não, contrafeito. Não, o senhor era um bons tempos. Não, não era tão grandes tempos assim também. É, mas depois que chamou outra de hiena, os bons tempos que o senhor aqui terminaram. Tá entendendo? Ai, Deus. O que aconteceu? Onde é que tá minha mãe? Foi até a cidade. Que droga! Eu soube que ela tava aqui e me deram permissão pra vir. Mas por onde vou levar esse rapaz? É melhor nem perguntar. Mas o que foi que ele fez? Invadiu a casa de um camponês. A mulher morreu! Ai, Deus. Como é que foi fazer uma coisa dessa? É. Eu só fiz o que eu já tinha feito antes. Sim, mas antes nós estamos em guerra, não é? Ah, cala essa boca! Onde é que está minha mãe? Posso me sentar até ela chegar? Não temos tempo! Antes por ter feito a mesma coisa, ele foi condecorado. E se nós disséssemos isso, o chefe da Corte Marcial? Não adianta. Que ato de bravura é invadir a casa de um camponês? Cara, isso foi uma estupidez. Se eu fosse estúpido, tinha morrido de fome. Mas como foi espertinho, agora vai se dar mal. Eu vou avisar o cara. Não, deixa minha irmã lá dentro. Eu prefiro mesmo um copo de aguardente. Lá tem, vamos ir! O que eu falo pra sua mãe? Diz pra ela que eu não fiz nada demais. Diz pra ela que eu fiz o que eu já tinha feito antes, que eu fiz a mesma coisa. Diz pra ela que... Ah, não diga nada. Isso. Eu vou com você. Eu não preciso de oração. Nunca se sabe. Olha, eu vou tentar achar coragem para avisar. Não, fala que ele foi comigo até a cidade e volta amanhã. Fala isso. É, vamos. E aí, mocinha? Se escondendo da maldita paz, é? Eu também gostaria. Ela não se lembra de mim? Eu sou o cozinheiro do general. Será que enquanto a sua mãe não vem, não tem um pedaço de pão com docinho para me dar? Meu Deus, ela escondeu a cabeça com o cobertor. Senhor cozinheiro, a paz acabou! Há 3 dias estamos em guerra novamente, graças a Deus! E viva a guerra! Mas que cara é essa? O que foi que aconteceu? Seu filho Ayrton esteve aqui. Ayrton esteve aqui? Então nós vamos encontrar com ele na estrada agora mesmo. Ele ainda está muito amigo do general. Contou algum ato de bravura? É, parece que cometeu mais um, sim. Por que você vai? Vou ter
está? Não, seu cozinheiro, venha cá. Eu tenho uma proposta a lhe fazer. Onde é que está o capelão? Ela foi para a cidade com eles. Então venha com a gente, eu preciso de ajuda. Não, eu não posso. Depois do que a tal Ivete falou de mim... Não tem a menor importância, muito pelo contrário. Onde há fumaça, porque houve fogo. Como é, vem com a gente? É bom, eu não vou dizer que não, né? Seu cozinheiro, vai puxando a carroça, depois eu lhe dou um pedaço de pão. Vai! Eu acho que eu vou ver meu Irish ainda esta noite. Ele é o meu preferido. A paz foi curta. Lá vamos nós outra vez. Pastor, para bater o sino ele vai ter que descer. Quem sabe faz uma sopinha quentinha. Vai fazer sopa com o quê? A aldeia está reduzida a cinzas. Mas ali tem gente. Não escutou o cachorro latir? O mesmo que o pastor tenha algo, ele não vai dar nada pra gente. E se nós cantássemos? Para que cantar? Tô de saco cheio dessa vida! Ana, recebi uma carta. Minha mãe morreu. E agora eu sou o herdeiro da estalagem. Estalagem, Peter? Mas eu também já estou cansada dessa vida errante. Não tem mais nada para vender na carroça, a terra só está dando erva daninha. Estão dizendo que os camponeses andam comendo as criancinhas. Pois não é o fim do mundo isso. Olha, eu decidi esta noite. Eu vou para lá com você ou sem você. E é hoje mesmo. Catherine! O cozinheiro herdou uma estalagem, está querendo que a gente vá junto com ele. Tendo que comer, velho, com a minha filha. Ter uma cama. Nós não podemos continuar nesta vida errante. A vida inteira. Você já está cheio de piolhos. Ana, preciso lhe falar a sós. Eu já volto, Catherine. Fique na carroça. Creio que está vendo mal entendido da sua parte, pelo que vejo. Eu não pretendo levar sua filha. Espero que compreenda. Mas você está querendo dizer que eu devo abandonar Catherine? Não, a estalagem é muito pequena. Dá para o sustento de dois, mas não dá para três. Catherine fica com a carroça. Eu poderia até arrumar um homem. Arranjar um homem? Com aquela idade, com aquela cara. Escuta, os hóspedes não vão gostar de ter diante dos olhos uma coisa horrível na cara. Porra! Acendeu uma luz. Mas, Peter, ela tem medo da guerra. Não vai conseguir puxar a carroça sozinha. A estalagem é muito pequena, não dá. Senhores, donos da casa! Criados! Estamos aqui para cantar a canção de Salomão, Júlio César e outra grande figura. Nada valeu eles serem o que foram. Quem não conhece Salomão, o sábio que era rei, tão justo era ele então. Sua palavra bastava que até virou lei, julgando a todos com a razão. Mas sofreu tanto Salomão, maldisse o dia em que nasceu, ao ver que tudo foi em vão. Ninguém quer ler.
lei só quer se ter perdão. Melhor não ter o tal saber. É uma... Nova virtude é um perigo neste mundo. É isso que diz essa linda canção. Melhor é não ter virtude alguma, e em vez disso ter uma boa vida com bastante comida. Sou um soldado de que me valeu isso. Estou passando fome. A audácia nunca alimentou ninguém. Quem não conhece Júlio César, o maior dos generais, sob o seu manto o mundo reza. Seu poder era tanto que ficou demais. Pensou ser Zeus, Deus dos mortais, mas sofreu tanto o imperador ao ver que Brutus, um filho seu, sorrindo, acabou-lhe o vil punhal, e o seu poder foi perdição total. Melhor não ter o tal poder. Senhor, eu insisto, somos gente discreta, simples, aceitamos qualquer coisa, mas nada para nossa descrição na hora da necessidade. Estamos morrendo discretamente de fome. Quem não conhece Bertolt Brecht, que fez belas canções, sempre fuçando esse peste, perguntava como um rico pode ter milhões. Será que roubam os nossos tostões? Desmelhoteiro fanfarrão, esse tal Brecht vai pra prisão, pro exílio da puta que o pariu, até aprender a cantar como um imbecil. Melhor calar, jamais cantar. Senhor, somos gente decente, não roubamos, não matamos, não incendiamos. E sendo assim como somos, é tão difícil encontrar quem nos dê um prato de sopa. Talvez se fôssemos ladrões ou assassinos, vivêssemos na fartura. Assim é o mundo, e não devia ser. Vocês aí, entrem! Venham tomar uma sopa quente! Eu não consigo engolir nada, Peter. É sua última palavra? É. Mas nós sempre nos demos tão bem. Calma, sua filha não vai, eu já disse. Eu vou chamar a Catherine para tomar sopa. Depois você traz sopa para ela. Primeiro vamos nós a descartar. Você escutou tudo. Eu não quero saber desta porcaria de estalagem, minha filha. O que nós vamos fazer lá? A guerra ainda vai nos render muita coisa. Esse bobalhão desse cozinheiro. Eu não vou com ele. Não é por sua causa, não, minha filha. É pela carroça. Eu não posso passar sem ela. Aquele estúpido. Está despedido do nosso negócio. Vai lá dentro e joga tudo dele fora. Vai depressa, minha filha. Isso. Este inverno ainda há de passar, como os outros invernos passaram.
Esta noite é bem capaz de nevar. Cresce feliz ao sol e a rosa reflete a luz que chega a aquecer a nós. Abençoada seja a paz que reina aqui. Feliz de quem tem jardim assim. E nós ainda temos mãos, graças ao Senhor, a salvação. Sobre o nosso telhado pode a neve cair, pois nada nos faz sofrer. Lá fora a venta tão feroz. Abençoado seja o lar quentinho assim. Feliz de quem tem o teto certo. E nós precisamos de um guia. Oi, Charles. Oi, Charles. Cala a boca! Mais um guia! Olha, vai! São só vocês? Não mora mais ninguém aqui? Esse é meu filho. E essa é minha filha. Aquela moça é muda. A mãe dela foi na cidade fazer compras. É negócio dela. Tem muita gente querendo fugir, vendendo as coisas por qualquer preço. São ambulantes, estão apenas com a... Cala a boca, sua velha! Eu não quero escutar um pio! Se alguém fizer o menor barulho aqui, pode contar com uma facada no rabo. Eu preciso de um guia para nos ensinar um atalho para a cidade. Você aí, vem cá. Eu não conheço atalho nenhum. Eu não conheço atalho nenhum. Vocês são protestantes, para vocês eu não faço nada. Cutuque ele com a faca. Eu prefiro a morte. Eu sei como fazer ele mudar de ideia. Duas vacas e um boi. Não. Presta atenção. Se você não ficar bonzinho, eu acabo com aquele gado. Não, gado não. Ai, seu comandante, pelo amor de Deus. Vou pro nosso gado, senão eu vou morrer de fome! Se ele continuar teimoso, assim pode dar adeus pro gado! Vou começar pelo boi! Não! Não, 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 eu mostro o atalho, eu mostro! Então vamos ir! Ai, seu comandante, obrigado! Quieta! Se vocês derem o alarme, a gente mata seu filho! Eu gostaria de saber qual é a intenção deles!
expor a coisa que não deve ser. Talvez estejam só espionando. O que é que você vai fazer? Eu quero ver se eles estão sozinhos. Tem soldados inimigos se mexendo lá no mato e na pedreira também. A mais de um regimento, a cidade vai ser atacada. Oh, meu Deus. Por favor, tenha piedade de me instalar. Você está vendo luz na cidade? Não. Já estão prontos dormindo. Lá, não vai sobrar ninguém! Que sentinela vai descobrir a tempo? Mas que sentinela? Ele deve estar morto, senão já teria dado o alarme. Quer dizer que não vão poder fazer nada? Não. Ah, a noite está escura, a gente pode morrer até lá. O lugar está cheio deles. Nós não podemos fazer nenhum sinal. É verdade. Depois eles matam o seu irmão, vêm aqui e acabam com a gente. Não podemos fazer mais nada mesmo. Reza. Reza, que a única coisa que a gente pode fazer é rezar. Não podemos evitar esta calamidade. Ai, vem, minha filha. Vem, eu ajudo. Pai nosso que estás no céu, escutai a nossa prece. Velai pelo nosso cunhado e seus quatro filhos. Não deixeis que eles morram. São inocentes, de nada sabem. O caçula tem menos de 2 anos, o mais velho, 7. Ai, pai nosso que estás no céu. Escutai-nos. Estamos em vossas mãos, assim como a cidade está em vossas mãos, com o inimigo cercando a muralha. Lembrai-vos das crianças, dos velhos, dos doentes. Ai, zelai por nós, Senhor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na... Jesus! Acabou o barulho. A cidade acordou. Agora não adianta mais. Ela venceu. Sonha. É um branco algodão, doce e tão leve que nem a ilusão. Todos os seus trapos viraram cetim. Brinca no espaço junto aos querubins. À mesa te atiras na mais farta ceia, no espelho te miras, não és mais tão feia. Sonha, criança, que é tão bom sonhar. Um morreu, já descansa. Do outro, só Deus saberá.
senhora tem de ir. Esse é o último regimento, depois sozinha não vai conseguir. Vocês não deveriam ter falado das crianças do seu cunhado. Se a senhora não tivesse ido na cidade tratar de negócio, talvez nada disso tivesse acontecido. A senhora tem de ir. Eu sei. Senhora, não tem mais ninguém? Vai pra onde? Tenho mais um filho. Ai, só Deus sabe onde ele está. Então a senhora tem de achar seu filho. Para esta, nós vamos dar um enterro decente. Pode ficar descansada. Você tem aqui umas moedas pro funeral. Depressa! A senhora tem de ir! Eu sei.